Olá, eu sou a Lisa e esse é o seu programa My House. E no dia de hoje a nossa entrevista vai ser com o Marcelo, proprietário, sócio-proprietário da TimePix, uma empresa de propaganda, marketing, enfim. Mas só depois do comercial. Rola a abertura aí. My House está presente aqui no Corporate, um empreendimento do Grupo Mendes, do qual eu estou desenvolvendo o projeto de interiores para o Marcelo. Marcelo, proprietário, sócio-proprietário da TimePix, vai contar um pouco da empresa e principalmente aqui, né, Marcelo, atuando aqui em Santos. Obrigada, viu? Tudo bem. Bom, a TimePix é uma empresa digital, uma agência que já tem mais de 20 anos aqui na Baixada, uma das pioneiras do Brasil, na verdade, né? E aqui em Santos está desde 96, 97, no comecinho da internet, né? Ela vinha com outro nome, a gente nasceu de uma empresa de software, atendia comércio, e a TimePix acabou sendo a partir para o lado da produção. Né, fui contratado por essa empresa há muitos, exatamente 20 anos atrás. E daí virou uma agência, uma produtora de mídia digital. Foi para São Paulo, ganhou o nome de TimePix, né, que era outro nome, e aí era oriunda dessa outra empresa de software, dessa Software House. Ganhou o nome de TimePix em 2005. Eu e o meu sócio, que você conhece, o Sérgio. E ela tomou força, cresceu, ficou seis, sete anos em São Paulo, fazendo sua carteira de cliente, atendendo aqui também, Baixada. A gente deixou uma equipe aqui, foi para São Paulo e voltou por questões de conforto, questões de custo também. Todo mundo sabe que aqui é uma cidade com custo muito mais interessante que São Paulo. Santos cresceu e a TimePix está hoje aí com uma equipe de quase 40 pessoas. Eu fiz uma pesquisinha rápida e, sem dúvida, hoje ele é um profissional que ele tem 40 funcionários, é isso? Por aí, 40, 39, 40, 41, né? Depende, às vezes sai um, entra outro, mas a gente fala que fica sempre em 40, não sei exato o número hoje, né? Porque entra, às vezes a gente não sabe se entrou, se saiu, eu não acompanho todo o setor. Mas vamos falar de 40 funcionários, tem funcionários alocados dentro de empresas também nossas já há muito tempo. E também fora da cidade, né? Tem Barueri, por exemplo, tem funcionário que sobe e desce todo dia, tem funcionário em São Paulo. E a parte comercial, o departamento comercial que fica em São Paulo, que aí já não cabe ficar aqui, porque já é um potencial de São Paulo um pouco mais, bem mais interessante, né? Assim, no aspecto de venda, né? De prospecção. E tem na parte comercial, o departamento fica todo lá em São Paulo, na Vila Olímpia. Ou seja, isso realmente é um sinônimo de sucesso, sim. É fruto da região Baixada Santista, é um santista. E daqui a pouco para vocês a gente vai mostrar a equipe, quem está trabalhando com a gente aqui no My House. E mais uma vez, Marcelo, obrigada pela entrevista. Agora corre. Tchau, boa tarde, bom dia. Boa noite. Boa noite. Obrigada mais uma vez. Obrigado.